E os bandidos não dão trégua. Dessa vez, um posto de combustível na Avenida JK, no município de Patos de Minas, foi roubado. Um cidadão portando uma arma de fogo rendeu o funcionário de apenas 25 anos que estava na localidade e exigiu, colocando a vida dele em risco, que ele abrisse o cofre e de lá retirasse os valores que tinha lá dentro. O rapaz, fazendo ali com a sua vida em risco, foi lá, abriu o cofre, o criminoso foi lá, tirou todos os valores que estavam dentro do cofre e evadiu-se da localidade. Estava com um compasso lá fora, que estava no pátio do posto. Eles subiram em uma motocicleta e evadiram-se dali. A 10ª Agência de Informações da 10ª RPM do município, verificando, né, as imagens da câmera de segurança, conseguiu identificar os dois indivíduos e conseguiu pegar um deles. E agora a polícia aguarda maiores informações para ver quanto foi o valor exato que eles retiraram do cofre para que eles possam ser punidos aos rigores da lei.